Hoje eu vou fazer uma mágica que faz fumaça sair dos meus dedos. Eu duvido que você consegue fazer isso. Fazer fumaça esfregando os dedos, isso não existe. É uma mágica muito simples. Mas vamos fazer um combinado. Se eu provar pra ele que eu consigo fazer uma mágica que faz fumaça sair dos meus dedos, vocês se inscrevem no canal pra ele ver. Olha só a quantidade de fumaça que tá saindo da minha mão. É uma mágica muito simples e que eu gosto muito. Eu vou ensinar pra vocês como é que faz. Tudo que você vai precisar de uma caixinha de fósforo e de queimar essa lixinha aqui da lateral. Lembrando de não fazer isso sem ajuda. O óleo que soltar essa lixa sai simplesmente fumaça. É muito fácil. Faça junto com seus pais.